Olá, raposeiros! Voltamos com mais um vídeo aqui do Disney Infinity 2.0 na playset dos Vingadores. E vamos jogar hoje com o Falcão, pessoal. Com o Falcão. Só falta jogar agora com o Falcão e o Gavião Arqueiro, né? Eu vou deixar o Gavião Arqueiro para o final, garoto. Vamos lá, a gente vai continuar a missão que paramos no último vídeo. Pelo menos eu acho que aqui a gente parou, né? Não tenho certeza. Iniciando as estações de energia da cidade, vai restaurar a energia para a população civil. Beleza, vamos lá. Eu não sei se essa missão é uma missão muito importante, mas ela estava com o símbolo dos Vingadores. Agora eu acho que eu já sei como eu pego as missões sem precisar ir até os personagens. É só acessar o painel de missões, ele já vai me dar as coordenadas certinhas já. Beleza, já cheguei aqui, ó, pipocando tudo, garoto. Olha lá. Toma. Beleza, ativado 1 de 6, pessoal, 1 de 6, ó. A rede de energia deste setor está de volta. Aí, beleza, beleza, beleza. Vai, a gente vai atravessar o Brooklyn em 3 segundos. Olha lá, conta aí comigo. 1, 2, 3. Atravessou, tá vendo? A gente chegou. Eu só queria chegar no local da missão. Beleza, já vou ativar. Não tô nem aí pra vocês. Fui, parti. Não vou nem ligar pra vocês, cara. Eu vou embora, cara. Eu não vou ficar ali enfrentando ali gigantes de gelo, nada. Eu vou embora daqui. Olha lá, agora é ali naquele... O que é isso aí? Navio? Não, no caso seria um cais, né? Seria um cais aqui, ó. Ih, tem um cais aqui. Eita, nós, que isso? Aqui embaixo, aqui embaixo. Vai! Aí, eu não quero enfrentar nenhum inimigo agora, cara. Ainda não estou pronto para enfrentar inimigos. Deixa eu ver o que o Falcão atira. Olha só que legal. Calma aí. Olha lá, ele atira uns negocinhos ali da mão dele. Será que é do uniforme dele ou será que ele tem poderes também, né? Porque esse aqui é o uniforme do Falcão clássico, né? Então pode ser que ele tenha algum poder, eu não sei. Vocês conhecem o Falcão melhor do que eu? Comentem aí embaixo nos comentários se o Falcão ele tem algum tipo de poder, tirando o uniforme dele, né? Tirando as habilidades dele de combate, né? Porque o Falcão que a gente conheceu no filme do Guerra Civil lá, né? Nos filmes da Marvel, ele não tem nenhum poder, né? Ele só é um ex-soldado, só isso. Não sei se os do quadrinho ele tem algum poder. Beleza, isso aqui a gente ativou ali sem ativar, a gente só encostou no botão. Já ativou, a próxima tá não muito distante, não vai precisar fazer corte. Vamos lá, a gente vai atravessar aqui o Empire State Building, né? Simbora, menino. Eu acho que a gente já tá chegando no final dessa playset também, pessoal. A gente já finalizou aí várias playsets já no canal, hein? Chegando tudo ao fim, cara, isso é triste, isso é triste. Toma. Toma! Aê, garoto! Vai, vamos ter um combatezinho aqui, vai. Com o Falcão. Vamos ver como é que é as habilidades dele aqui. Ó, ele até que luta bem, ó. Ele luta legal. Beleza. Tem aquela magiazinha dele. Pera aí, vou usar nesse aqui. Ali, ó. Ó, tranquilão. Poderosa também, hein? Derrotou rápido ali o inimigo. Beleza, o próximo tá até perto, pessoal. Não tá muito longe, ó. Aqui o outro. Eu só espero que essa missão seja da história, né? Porque eu tô fazendo ela achando que é da história. As missões secundárias a gente pode deixar pra fazer depois. Foi? Bom, concluímos a missão. Certo? E agora? Bom, eu acho que não vai aparecer nenhuma missão nova. Eu vou ter que acessar alguma missão que eu queira fazer. Tudo bem, não apareceram missões novas, eu tava esperando, mas não... Pois ó, olha só, pessoal, dá pra mim agora acessar... Na verdade, já dava, eu não sabia disso, né? Dá pra mim acessar as missões daqui mesmo. Vamos completar essa última do Nick Fury, porque só tem mais uma dele mesmo. A gente já zera ali as missões dele, né? Calma aí, Nick Fury, estou chegando. O seu querido amigo Falcão. Eita, a aterrissagem não foi muito boa, alguém perdeu o carro ali, né? Desculpa aí. Vamos lá. Má notícia. Gigantes do gelo estão usando os túneis de metrô para andarem pela cidade e agora danificaram um deles. É, isso é uma missão importante. Ok. Bora lá, Nick Fury. E tá um pouco distante. Não muito, né? Não muito. Dá pra gente ir lá sem problemas nenhum. Sem precisar fazer nenhum tipo de corte. Garoto, tá gostando aí do vídeo? Então deixa o like, hein? Deixa o like e compartilha com os amigos. Beleza, olha só, falei que eu precisava de corte, já chegamos aqui, já chegamos com impacto, ih, não causou nada nos inimigos. E eu já cheguei apanhando ali do gigante, já cheguei apanhando do gigante ali, ó. Sai.
Vai procurar tua turma. Foge! Foge desse ataque aí que é muito poderoso. Aê, boa! Matei dois dos seus amigos. Você vai querer mesmo brigar comigo, é? Seu gigantezinho de nada, ó. Eu vou te derrotar com a minha magia, ó. Eita, não vou derrotar, não. Ele me bateu aqui, ó. Toma! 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 Aê, derrotei com a minha magia. Falei pra você? Falei pra você? Olha só, a missão vai ficar mais interessante, pessoal. A gente vai entrar no metrô agora. Mas antes disso, a gente já tem dois pontos ali de habilidades. Calma aí, opa. Já tem dois pontos ali de habilidades com o Falcão. Então vamos já gastar aqui, ó. Vida, sempre importante você comprar a vida. Beleza, compramos a vida. Esse aqui aumenta a velocidade. Vamos aumentar a velocidade também. Aí no próximo a gente compra o golpe especial dele. Beleza. Vamos quebrar aqui. E, eita, oxi. Nossa, a rua tá rachada, cara. Achei que a gente ia entrar. Fiquei Entramos sabendo. Mesmo. Tudo bem, tudo bem. Eu vou acabar com os raios dos dois lados. Só que antes eu preciso acabar com esses inimigos aqui, né? Senão o negócio vai ficar feio pro meu lado, né, cara? Calma aí. Vai. Isso. Não. Não, Falcão. Não, Falcão. Sai daí. Isso. Não. Não. O meu HP tá baixo, pessoal. Eu vou acabar morrendo. Eu preciso de HP. De vida. Eu preciso de vida. Sai daí. Sai, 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 sai. Aê, consegui, consegui. Consegui, consegui. Consegui, pessoal. Calma, sem pânico. Na verdade, eu que tô em pânico, né? Vocês devem estar calminhos aí. Aê, conseguimos. Conseguimos, cara. Eita, nós. Lá vem um gigante de gelo ali. Eita. Será que é o chefe deles? Toma. Te derrubei lá do outro lado, ó. Gostou? Vamos, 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 vamos. Acaba com ele, Falcão. Toma. Aê. Consegui. Ih, tem mais. Eita, tem muito. Na verdade, tem muitos. Tem mais e tem muitos, né? Não tem só um, não. Tem dois. Tudo bem. Eu acho que aprendi alguma coisa aqui interessante, hein? Eu aprendi que enquanto eu estou golpeando, se eu... o inimigo vier me atacar e eu usar a minha habilidade de atirar algo no inimigo, como é esse poderzinho aqui do Falcão, o inimigo, ele perde o movimento de ataque dele, ó. Ele fica sem reação. Isso é muito bom pra lutar contra esses gigantes aí. Né? Jogando e aprendendo, né? Aí, beleza. Acabei ali com o amigo dele. Agora eu vou fazer aquela coisa lá, pessoal. Vou atirar nele pra ele perder o movimento. Vou atirar nesse aqui, vou bater. Atirei de novo, calma aí. Aí, perdeu o movimento. Haha, boa essa aí, gostei, gostei. Olha lá, ó. Ele perde o movimento, cara, muito bom. Isso aí é muito útil, ó. Caraca, agora vai ficar facinho de vencer eles, hein. Aprendi uma tática aqui boa. Toma, ficou sem movimento. Atiro de novo. Garoto, nossa. Olha lá. Olha lá, agora não tem nem graça. Agora não tem nem graça. Concluímos? Concluímos a missão. Beleza. E... calma. Ah, não. Ali é desafio. Ali é desafio. Beleza. Parece que as missões do Nick Fury, as ativas, né? Não tem mais. Como a gente já fez muitas missões da Vespa, que é essa aqui, essa garota ali, vamos fazer as missões da Miss Marvel, né? A gente não fez nenhuma dela, né? Vamos pegar aqui. Calma aí. Vai me indicar aonde eu tenho que ir. Calma aí. Simbora. Ok, calma aí, Miss Marvel, a gente tá chegando. Ih, a gente vai ter que ajudar alguém lá no porto, pessoal. Lá no porto, lá, ó, tá tendo um ataque lá dos gigantes de gelo. Eles estão realmente congelando a cidade, né, cara? Aproveitando aqui o frio de São Paulo, né? Porque vocês que assistem são inscritos são os inscritos do canal que acompanham de verdade, né? Sabe que eu moro em São Paulo, né, cara? Vocês ficam perguntando aí onde eu moro, é em São Paulo, não vou dizer onde, né?
Então vocês vão querer aqui vir me visitar todo dia. Eu não consigo gravar vídeo. Beleza. Eita, nós. Aí, já derrotei alguém. Foge. Eu esqueci de usar o ataque lá. Aí, beleza. Atira nele. Ih, esse aqui ele não perde o movimento. Aquele ali ele não perde o movimento. Nossa, aquele grandão ali não perde o movimento, cara. Então eu tenho que ficar atento com ele. Beleza. Sai. Boa. Sai. Sai aí, o gigante é forte demais, cara. Olha lá, ele não perde o movimento esse aqui, ele é muito forte. Acho que é porque ele tá com a armadura. Não, não era não, ele já explodiu de uma vez ali. Não era a armadura dele, não. Eita, tem alguém na fúria aqui. Eita, tem alguém na fúria mesmo, cara. Calma aí, galera. Eu vou detonar esses pilares ali, porque eu acho que eles vão ficar nascendo por causa desses pilares, ó. Beleza, acho que agora vai ficar mais tranquilo. Porque eu acho que aqueles pilares ali fica fazendo nascer mais inimigos, né? Não tenho certeza, eu acho que deve ser isso. Bom, a parte boa é que a gente tá ganhando muita experiência com isso aí. Eu vou ficar distante dele e tacando essa magia, mesmo que fraca, ó. Quebrou o escudo dele, tá vendo? É fraca, mas é útil pra você não ficar sofrendo dano do inimigo. Olha, isso aí ele fica sem reação, ó, tá vendo? O outro não tava assim. Ah, joguei na água, já era. Já era, garoto. Ih, eu perdi minhas experiências. Não, não perdi não. Consegui catar. Tem mais um deles por aqui. Eu escutei um barulho. Ele tá ali em cima. Ali, ó. Toma! Toma essa! Aí, esse aqui tá dando certo aquela tática de atirar, ó. Beleza! Parece que levaram a Cif pro porto. Vocês vão entrar numa boa briga. Deu certo? Deu certo, pessoal. Conseguimos concluir a missão da Miss Marvel. Da Capitã Marvel, na verdade. E o Nick Fury já nos passou uma missão na sequência, né? Pra gente resgatar a Lady Sif, né? Olha lá, é a missão mesmo. É a missão mesmo. A gente vai entrar dentro do galpão aqui do porto, né? Beleza, já chegamos aqui dentro. Vamos lá, Falcão. Parece que a playset dos Vingadores... Tudo bem, Nick. Tudo bem, Nick. Eu vou recuperar a Lady Sif a qualquer custo, cara. É, parece que a playset dos Vingadores, pessoal, ela é mais comprida do que a do Homem-Aranha e do que a dos Guardiões da Galáxia, né? Ela tem mais missões. Vamos. Preciso derrotar esses inimigos aqui. Infelizmente, não tem como fugir deles. E eu também recebi ali um golpe. Um golpe mortal. Sai! Sai! Não! Recebi! Isso, isso, isso. Vamos derrotar esses gigantes de gelo, cara. Tô congelando Nova York aí. Toma! Aê! Primeiro eu tenho que derrotar os pequenininhos, né? Depois de derrotar os pequenininhos, a gente vai pros grandões. Para os grandões, né? Vamos falar corretamente aí a frase. Ih, esse aqui ele não leva... Ele não fica sem reação com o tirinho, ó. Então a gente vai ter que ficar distante dele. Aê, garoto! Não que a gente não seja páreo para ele. Agora vamos detonar um amigo dele. Ó, esse aí ele fica sem reação, tá vendo? Deixa eu quebrar o escudo completamente. Olha lá. Esse aí ele fica sem reação. Você bate nele, vai atirando. Aí bate nele, atira. Já era. Não tem nem chance. Não tem nem chance. Beleza. Nossa, a gente só vai enfrentar inimigos aqui. Bom, isso é bom. Porém também fica repetitivo demais, né, pessoal? Fica repetitivo demais. A gente gosta de batalhar, gosta aqui das brigas, de enfrentar os inimigos. Já sei, peraí, para o negócio ficar diferente, vamos aqui na árvore de habilidades que a gente ganhou mais pontos, estamos com 5 pontos. Vamos comprar a habilidade especial do Falcão para descobrirmos qual que é. Além disso, deixa eu ver, aumenta dano causado pela... Olha só, muito bom também, vou comprar. Sobrou mais um ali.
Acrescenta, porção é não, tudo bem. Aumenta a velocidade de preenchimento, não, nem dá pra comprar. Na verdade, permite que o personagem se recupere no ar. Ah, isso aqui é bom. Beleza, vamos lá, vamos ver qual que é a habilidade especial do Falcão. Vou ficar aqui no meio de todo mundo. Olha só! Caraca, uma habilidade boa, hein? Legal, legal, ele destruiu todo mundo que tava ali ao redor. Muito boa, gostei. Não é a mais interessante de todos, né? Não é a mais interessante de todos, mas é legal. Vamos ficar aqui distantes. Calma aí. Aí, deu pra se aproximar. Agora a gente enche os gigantes aqui de porrada, ó. Nossa, não teve chance. Concluímos? Ih! O que tá acontecendo? Ei, oxi! Nossa, a gente vai pegar aqueles... Como é que fala? Esqueci o nome desse negócio aí, cara. Aqueles moto do gelo, sabe? Esqueci o nome desse negócio aí. Caramba, a gente tá mesmo aqui na procura da Lady Sif. Muito legal. Olha só que legal esse mapa, gostei. É, parece até um parque de diversões, cara. Legal, legal. Curti. Caí. Agora eu não curti mais, não. Bom, já vi que esse veículo também tem turbo, né? Calma aí. Dá pra gente derrapar e carregar o turbo desse veículo. Ok, chegamos aqui no local. A Sif está na frente. Mantenha o foco, Vingadores. Localize e resgate Sif. Nossa, a gente achou que ela tava lá no galpão. Não tava, era coisa nenhuma. A gente já tá vindo aqui pra uma base de gelo, cara. Será que a gente já tá chegando perto de enfrentar o Loki? Pode ser que sim. Pode ser que seja. Ih! Nossa! Fechou a saída, cara. A entrada e saída, né? Fechou ali. Não tem mais como sair. Será que agora a gente já vai enfrentar o Loki? Será que é isso mesmo? Não, o Loki não é. Não no momento. Mas tem mais inimigos aqui. Calma aí, já sei. Já sei, vem todo mundo. Ui! Gostaram dessa, né? Aniquilei todos vocês de uma vez só. Quer dizer, faltou um aqui, mas tudo bem. Mais inimigos ali na frente. Caraca, tem muito inimigo aqui, cara. Deixa eu até fazer o seguinte, ó. Vou pegar aqui esse orbe para recarregar o meu especial, meu special. Beleza. Vamos, vamos, vamos. Caraca, pessoal, tem muito inimigo aqui. Meu Deus, cara. É inimigo demais. Foge. Foge, Falcão. Aê. Boa, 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 boa. Vamos. Quebra o escudo dele. Aê, quebrou, quebrou. Agora já era. Já era. Já era pra você. Já era pra você. Já era pra você. Já era. Já era, garoto. Desiste. Ô, que você tá se intrometendo na batalha aí? A batalha não é sua, não. A batalha é minha. É minha e seu amigo aqui, tá? Toma. Beleza. Aê, tamo mandando bem, hein, pessoal. Estamos mandando bem aqui. Eu tô até meio concentrado aqui pra aniquilar esses inimigos o mais rápido possível, cara. Beleza, falta só mais um. Aê! Mas acho que ela está um pouco cega pelo poder com todos esses gigantes do gelo. Nossa! Tem mais inimigos aqui. Vem todo mundo. Junta todo mundo aqui no lugar. Pessoal, vamos fazer uma reunião. Vem aqui todo mundo.
Aí, obrigado. Vem aqui todo mundo. Vai me atacar? Não, vem todo mundo. Não, vem aqui que você tá se afastando. Vem aqui. Vem todo mundo aqui, por favor. Por favor. Aqui, agora. Ah, vai ter que ser agora, pessoal. Tava tentando pegar todos eles juntos, mas não deu certo. Isso. Especial é muito útil, cara. Ó, se você reúne todos os inimigos de uma vez, você basicamente consegue derrotar eles quase todos juntos. Aê. Eita. Um inimigo novo ali, ó. Um minotauro, cara. Um minotauro não, né? Mas é um touro. Que é isso? Olha que bichão doido. Nossa, esse aí eu não conhecia não, hein. Esse é novo. Esse é novo. Olha o ataque dele. Eita, nós, eu vou ter que pular toda vez que ele usar esse ataque. Vai, descongela. Nossa, vou ter que ficar atento, pessoal. Toda vez que ele usar aquele ataque, eu vou ter que ficar atento. Nossa, pra não cair nas garras dele. Olha lá, olha lá. Ele usou. Aê, consegui. Ué, nossa, foi fácil. Nossa, cara, eu achando que o cara ia ser mó difícil, né? Eu aqui na alegria que tinha chegado um inimigo forte, mas não. Olha só. Ih, calma aí, tem alguém falando. Acho que é a Sif. A Sif, pessoal, é a Lady Sif de Asgard, tá? Ela é de Asgard. Ela ajuda os Vingadores. E bom. Sobre o plano de traição do seu irmão. Os gigantes de gelo tentaram me calar, mas como pode ver, não é fácil de me impedir. Qual vai ser o fim do jogo do Loki? O Odin acha que ele está reunindo os itens para construir uma nova caixa dos invernos. Caso ele tenha sucesso, esse mundo ficaria coberto por gelo eterno. E a gente achando que ele estava só construindo um rádio de ondas. Veja você. Bom, pessoal, a gente conseguiu concluir essa missão um pouco demorada, mas foi até que legal, né? Só teve muito inimigo pra gente enfrentar. Conseguimos concluir a missão aí da Lady Sif, né? Vamos ver. É, seria interessante se tivesse esses personagens para jogar, tipo Capitão Marvel, a Lady Sif, a Vespa, mas não tem todos eles, né? Infelizmente não tem. E bom, calma aí, deixa eu só dar uma olhada aqui. Vamos gastar aqui o resto das habilidades, dos pontos, e a gente finaliza o vídeo. Pera aí, rapidinho. A gente tem mais dois pontos. Ih, não vai dar pra comprar nada exatamente, ó. Segura. Tá, isso aí até é útil, mas... sei lá, não é tão útil assim, não. Vida, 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 vida. Aumenta a vida. Aê. Vida é sempre importante, né? Bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like de vocês aí. Compartilha com seus amigos pra eles conhecerem e se inscreverem aqui no canal. E, pessoal, a frase secreta... calma aí, calma aí. A frase secreta desse vídeo aqui pra você que assistiu até o final, pra eu saber que você é um verdadeiro raposeiro, é céu nublado, tá? Você vai comentar aqui embaixo céu nublado e eu vou saber que você é um verdadeiro raposeiro, você assistiu até o final, cara. Muito obrigado você que assistiu até o final, tá? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!